Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou Júnior Vieira e hoje o nosso podcast está muito especial porque nós vamos conversar com mais uma eliminada do Drag Race Brasil. Hoje, Tristan Soledade vai responder todas as nossas perguntas e, claro, nós vamos tirar todas as nossas dúvidas. Mas antes desse bate-papo acontecer, já me segue aí no Instagram, Júnior Vieira TV. Também se inscreva no nosso canal no YouTube, tá aparecendo aqui embaixo para vocês. Clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, porque o crescimento do canal é muito importante quando vocês aí participam e dão as suas sugestões e sempre deixam os comentários, né? O que que a gente pode melhorar, as sugestões. Então é muito importante ter vocês aí com a gente. Agora nós temos a opção também de ser membro do canal. É um incentivo que você aí dá para o canal, né, para que a gente possa investir mais nas nossas produções, nos nossos conteúdos, né? Tá numa festa bacana, numa cobertura bacana. Então seja membro do nosso canal e faça parte aí dessa família aqui da Mundo G. Tem também o nosso site mundogtv.com.br, porque tá cheinho de novidades, cheinho de notícias muito especiais esperando vocês aí, né? Recentemente a gente teve no Teleton fazendo uma mega cobertura, então acessa lá porque tem uma matéria muito bacana sobre o Teleton 2023. Então, mundogtv.com.br. E É isso hoje, mesmo, gente. Olha só, hoje nós vamos fazer muitas perguntas para a Tista, né? E vamos tirar todas as nossas dúvidas. Mas antes desse bate-papo acontecer, é claro, a gente preparou um VT muito especial e eu convido a todos vocês para assistirem conosco. Pode rodar. A nossa convidada de hoje é Tristan Soledade, também conhecida como Filha da Escuridão do Norte. Tristan é uma artista comprometida com o movimento artístico das demônias, utilizando a expressão artística drag como meio para dar voz às lutas e desafios enfrentados pela comunidade LGBTQIAPN+ do norte do nosso país. Sua participação no programa Drag Race Brasil foi simplesmente fenomenal, representando com maestria a cidade de Belém. Tristan trouxe para a primeira temporada um verdadeiro espetáculo de glamour e empoderamento, deixando a sua marca como performances lacradoras que encantaram a todos. Com vocês e para vocês, a nossa convidada de hoje, Tristan Soledade. E agora com vocês, a nossa convidada de hoje, Tristan Soledade, tudo bem? E aí, gente, boa noite. Tudo bem, tudo maravilhoso, né? Cada vez melhor. É isso aí. Hoje a gente vai conversar com essa pessoa maravilhosa. A gente já esteve junto a uma gravação, né? Só que essa gravação não foi no ar, mas hoje, graças a Deus, a gente está aí repetindo essa dobradinha e tendo como convidado essa pessoa expert em Drag Race Brasil, nosso querido Yuri, que vai conversar adoidado com a gente hoje, vai tirar algumas dúvidas a respeito do reality, né, Yuri? Vamos conversar bastante e também um pouco sobre a vida pessoal, né? Ver como que tá antes e depois de participar do reality, novos eventos, novos contatos. Isso é muito interessante também. Tristan Soledade, tá preparada para poder responder todas as perguntas, as minhas e do Yuri? Sim, tô preparadíssimo. Aqui qualquer coisa eu mando para os universitários. Vocês estão vendo aí, hein? Hoje, Tristan Soledade vai falar de tudo aqui dentro desse podcast, hein? A primeira coisa que eu quero saber, né? Muitas pessoas hoje estão conhecendo a Tristan Soledade por causa da repercussão muito grande que está sendo Drag Race Brasil. E a Tristan, ela faz parte, né, de um grupo maravilhoso das demônias aí em Belém, não é? Então eu queria que você comentasse um pouco mais sobre esse projeto. Sim, quantas horas a gente tem? Ah, não. Só uma, Brincadeira. né? Não, porque eu sempre brinco que eu sou um grande entusiasta da arte drag, né? Então, eu começo a falar sobre isso, começo a falar sobre a cena que a gente vive aqui e não quero mais parar, né? Sim. Então, essa minha história, a minha história com a arte drag, na verdade, começa com a festa da Chiquita, né? A festa das filhas da Chiquita. É uma festa que esse ano, 2023, completou, se não me engano, foi a edição de número 46, se eu não me engano.
Então, antes de ter qualquer manifestação, como a Parada LGBT de São Paulo, já existia a festa da Chiquita, que é uma festa genuinamente LGBT que acontece aqui em Belém, no período do Círio, que é um período religioso católico aqui, né? É o mês todo, agora foi, é o mês de outubro, né? Aconteceu aí há 2 semanas, e a minha história começa ali. A minha história a partir daí começa quando eu começo a ir para os shows de rock que acontecia na Praça da República e me deparo com aquele espetáculo todo acontecendo ali, que era aquele espetáculo com vários shows drags, né? Então as minhas referências e influências da arte drag também partem dali. Shaula Vegas, Shantara Gomes, Eloy Iglesias, que é a pessoa até hoje à frente da festa da Sim. Chiquita, né? Foram as minhas grandes referências que quando eu vi pela primeira vez eu não sabia exatamente o que era, né? Eram pessoas com glitter no corpo todo, careca, usando moicano, usando chifres, né? Então, parte dali muito da minha referência visual também. Quando eu vi pela primeira vez, eu falei: olha, eu não sei o que é, mas eu quero ser aquilo ali, né? Inclusive, já aproveitando antes que eu esqueça, esse ano eu fui uma das homenageadas na festa da Chiquita, ganhei o prêmio, né? Que é o Viado Supremo, o nome do prêmio. Gente, uma grande realização, uma grande satisfação, né? A minha história é começar ali na festa da Chiquita. Um dia fiquei muito feliz porque a Eloy me convidou para performar no palco da Chiquita. Foi uma grande realização pisar naquele palco. E esse ano, com tudo que está acontecendo na minha vida, receber esse prêmio, né, de reconhecimento pelo meu trabalho com a arte, a cultura LGBT e a arte drag aqui na Amazônia. Gente, foi uma grande realização. Então começa mais ou menos por ali. Lá por 2011, 2012, eu começo a tentar entender como é que pode funcionar a arte drag na minha vida. E aí, em 2012, eu começo a me montar, né? Começo a estudar como as coisas acontecem aqui em Belém, na noite de Belém. Em 2013, eu e uma outra pessoa chamada Matheus Aguiar, que é a minha primeira filha drag, que é a Simone, a gente idealiza um coletivo, né? A gente primeiro pensa assim, poxa, vamos tentar reunir, né, uma galera que tem um trabalho relacionado à comunidade LGBT aqui, alguns artistas, estilistas, cantores, fotógrafos, vamos tentar reunir essa galera e fazer um babado acontecer, vamos fazer uma reunião aqui. A gente entendia o que, tentava entender, né, na verdade, o que, que era a cena alternativa da noite, né? E a gente vê que a cena alternativa acontecia no centro da cidade, nas maiores casas noturnas da cidade. A gente ficou tipo, poxa, peraí, esses são lugares que muitas vezes a gente nem tem acessos, né? Sim. A gente não consegue consumir esses lugares por questões de valores. A localização na cidade, no centro da cidade, também fala muito sobre esses espaços e a realidade desses espaços, né? E a gente via que a gente era muito da rua, a gente era da periferia, a gente frequentava outros lugares. Então a gente falou, poxa, vamos tentar fazer essa reunião desses artistas, mas assim, a gente vai levar esses artistas para a rua, né? Vamos tentar entender o que que a gente quer também. E a gente denominou o nome desse encontro, desse evento, de Noite Suja, né? E aí vem esse nome, a referência desse nome, na verdade, tem algumas referências que são bem aleatórias, como, por exemplo, o Pânico na TV tinha uma banda que todos eles se fantasiavam e o nome da banda era Viva a Noite, né? E eu fiquei, caramba, acho que seria legal pegar um nome que fizesse alguma referência à noite, né? A Claudia Wonder, na década de 90, teve uma banda, né, chamada Truque Sujo. Então a gente foi pegando várias referências aí, né? E aí também tem aquela obra do Plínio Marcos, né, que é Dois Perdidos numa Noite Suja. Então são várias referências aí, várias influências. A gente acabou denominando, né, esse encontro de Noite Suja. E a gente ficou 2012, 2013, 2014, 2015 fazendo esse encontro. A princípio não era uma festa drag. Não era uma festa drag. A gente queria reunir pessoas que tinham trabalhos relacionados à comunidade LGBT. Mas em 2012, estava acontecendo aquele boom do Drag Race Brasil no mundo, né? Quarta temporada do Drag Race Brasil, que foi um marco ali na história do programa mesmo, do reality show. Então não teve como isso não influenciar o nosso fazer artístico, né? O fazer artístico de diversas pessoas ao redor do mundo, assim. Então, muitas drags começaram a frequentar, e eu também, por ser drag, a Simone também, por ser drag, a gente começou a dar esse fio condutor aí para as nossas festas. A gente começou a fazer batalhas de lip-sync, muitas drags na cidade que queriam se apresentar, não tinham espaços, a gente começou a acolher. A gente sempre aí, tirando do nosso próprio bolso, né, tentando fazer o negócio acontecer, porque a gente estava tentando entender o que a gente estava fazendo. E aí foi, as coisas foram acontecendo.
Lá por meados de 2015, 2016, a gente começa a entender que a gente faz parte de um movimento artístico e cultural, né? Porque a gente começou a perceber que a gente tinha uma linguagem própria, um comportamento próprio, uma forma de se montar que era muito própria da gente. E o que uma coisa que eu sempre falo, que a nossa territorialidade, a gente entender que a gente está aqui em Belém do Pará, na região norte do Brasil, né? Que a gente faz a arte drag aqui na Amazônia. A gente, com todos os nossos acessos e faltas de acessos, né? Muitas vezes, geograficamente, a gente pode explicar isso. A gente tem um jeito só nosso de fazer arte drag aqui, por conta de todas essas questões, né? E a gente entendeu que a gente fazia parte desse movimento, porque era algo nosso aqui. E a gente tinha uma palavra que a gente já tinha naturalizado no nosso meio, que era a palavra demônia, né? E aí tem várias referências. Existe uma cola. É uma cola de tecido, e a gente apelidava essa cola de cola demônia, né? Porque assim, aqui é muito quente, a gente vive no calor, né, da floresta amazônica aqui, e aí a gente sempre gostava de colar coisas tanto no rosto quanto no corpo, e muitas colas não seguravam, e a gente descobriu que essa cola deixava tudo grudado até o final do rolê, até amanhecer. E a gente falou: nossa, essa cola cola tudo, essa é uma demônia essa cola. E a gente foi naturalizando isso, essa palavra. E a gente começou a se elogiar também, falando sobre demônio. Nossa, você está linda hoje, você está igual uma demônia. Enfim, foram várias referências para essa palavra também. E a gente naturalizou tanto que a gente falou: poxa, vamos fazer parte, vamos batizar, né, o movimento, que a gente faz parte de movimento artístico e cultural das demônias. E aí, tentando entender, né, tudo que a gente fazia e o poder dessa palavra, a gente foi entendendo também e construindo o conceito de que nós somos corpos demonizados na sociedade, né? E a gente pega esse título para gente, fala assim: nós somos corpos demonizados, então nós somos as demônias, com muito prazer, né? E a gente vem construindo essa história linda, dentro do movimento, um movimento de muita resistência, um movimento de muita paixão mesmo pelo que a gente faz, né? Então, quando o movimento das demônias cresce muito, a Noite Suja já não dá mais conta desse crescimento, né? E a gente foi entendendo também que o movimento das demônias, ele não era só sobre ser drag, né? Era sobre esse entendimento que a gente tem sobre o nosso corpo político na sociedade, sobre o nosso corpo que é demonizado. E aí várias outras pessoas que não são drag começam a agregar o movimento e a gente acaba vivendo essa explosão toda aí. Esse ano de 2023 aconteceu a terceira convenção das demônias, que foi um evento de mais de mês, assim, com programação todas as semanas, oficinas, debate de cabelos, culturais, apresentações, né? Aulas, cursos, minicursos, assim, foi muito rico e uma grande exposição. E a gente conseguiu ocupar o Museu da UFPA, o Museu da Universidade Federal do Pará, que fica aqui no centro da cidade de Belém. Enfim, gente, por isso que eu falo, olha, tipo, não me deixem falar sobre isso que eu não vou saber parar. Mas é mais ou menos isso mesmo. Aqui a gente vive muito tudo isso de forma muito apaixonada, né? Com sangue nos olhos, assim, sabe? Por isso que é daí que vem, quando eu falo sobre essa importância de eu estar lá no Drag Race Brasil Até também. porque até E porque não é você só sobre uma competição com um elenco de 12 drag queens que vai gerar uma vencedora. Cada drag queen que está ali tem uma história, vive uma cena, né? Tem muito o que levar para ali. Quando eu sou selecionada para participar do Drag Race Brasil, eu falo isso. Tipo, eu não tenho como chegar lá sozinho. Eu vou levar todos que estão comigo, né? É por isso que eu cheguei lá falando sobre norte, sobre demônia, sobre Belém do Pará. E hoje eu posso, eu falo também. Bom, até porque você já faz drag queen, você já faz drag há 11 anos, né? São um Isso, pouco 11 mais, né? anos. Bacana, Bastante. né? E eu percebo que na própria fala carrega muita bagagem cultural, né? Muita história regional, traz muita coisa. E se eu não me engano, dentro do reality, tu fala uma frase que diz que a arte de ser drag queen é uma arte revolucionária. O que é isso para ti? Nossa, exatamente isso, né? Eu falo muito sobre. Tem alguns momentos muito pontuais, assim, dentro da minha participação no programa, que é desde o Meet the Queens, né? De quando eu falo, tipo, olha, eu tô aqui para quebrar os paradigmas visuais, eu tô aqui para mostrar que a arte drag também tem suas problemáticas, porque ali a gente está reproduzindo estéticas, né?
pressões estéticas muitas vezes, tem muitas questões a serem abordadas quando homens cis tentam se sexualizar, se vestem de mulher, né, no seu entendimento, para se sexualizar, tem muitas questões ali. Então, eu falo muito sobre a arte drag, sobre a gente precisar entender qual é o papel político da arte drag, né? Quando a gente fala sobre tudo isso, quando eu chego no programa a maior plataforma da arte drag do mundo, né, nessa versão brasileira, e eu chego ali onde as pessoas entendem que são homens que vão se vestir de mulher para participar de um programa, eu chego usando uma barba, por exemplo, né? Sim. Depois as pessoas questionam, não, poxa, peraí, o que é isso? Inclusive até as pessoas que não gostam, né? Quando falam, nossa, ah, é legal o trabalho, mas tem uma barba ali que poderia não estar ali. Por que que poderia, não poderia estar ali, né? Eu falo muito sobre isso, assim. Quando eu falo que é uma arte revolucionária, é porque é arte por si só para provocar essa reflexão, né? Então as pessoas têm que entender que por ser a arte, a gente está aqui tentando fazer as pessoas pensarem sobre o que a gente está carregando. Eu falo muito sobre quando a gente se monta, a gente chama a atenção das pessoas. Olha, me montei, você olhou para mim porque eu chamei sua atenção e agora a gente vai dialogar, né? E às vezes a gente dialoga simplesmente pela troca de olhar mesmo, para as pessoas tentarem analisar nosso figurino, a nossa maquiagem, o que a gente está usando. Por isso que a montação é política, né? A montação é revolucionária. Porque, e eu falo sobre isso, sobre a gente ser consciente também no fazer drag, né? Para a gente não estar tá só reproduzindo padrões estéticos que muitas vezes oprimem algumas pessoas, né? Mas sim que a gente seja consciente do que a gente está usando ali. Eu, por exemplo, uso a minha montação para falar sobre referências. Eu sempre gostei muito de rock, de heavy metal. E o rock e o heavy metal também carrega muito, né? Essa bagagem conceitual de referência, de estilistas que falam sobre determinada realidade, um figurino que conta uma história, né? Um adereço de cabeça que fala sobre um traço que era usado em determinada cultura. Tem várias coisas assim, né? Então, quando eu falo que é uma arte revolucionária, é porque a gente pode fazer arte, a gente brinca com esse entretenimento, mas a gente carrega várias mensagens ali com a nossa montação. Bacana, né? Até outro ponto, aproveitando que a gente está ainda nesse assunto, outro ponto que tu comentou agora é como a noite faz parte da vida LGBT, né? Como a noite é um espaço de segurança, é um espaço de troca também. E tu lembra das tuas primeiras noites montadas, como que foram, né? Como que tu se sentiu? Sim, né? Eu lembro assim. Primeiro, muita insegurança, mas assim, no começo a gente está se divertindo, né? A gente está ali brincando, tipo assim. A primeira vez que eu me montei oficialmente foi em 2009, faz mais tempo ainda, e foi num carnaval, né? Então eu estava ali brincando, estava com um grupo de amigos, tá? Enfim, foi de qualquer jeito e espero que essas fotos não existam mais em nenhum lugar. Mas aí em 2012, quando eu me monto novamente, já entendendo o que é a arte drag, né? Tentando ali criar um figurino mais elaborado, adereços mais elaborados, assim, né? E aí essas fotos eu também espero que não existam mais, mas aí Foto já era um exclusiva na outro nossa entendimento. tela, nós temos fotos impactantes que vão mexer com você que está do outro lado. Foto exclusiva aqui, por favor. Abafa. Abafa. Mas aí eu lembro de tudo isso, assim, né? Eu lembro dos primeiros eventos que eu fui, me achando linda, assim, me achando com uma super maquiagem, um super figurino, assim, e hoje em dia não quero nem olhar, né? Existe muito essa insegurança, mas uma coisa que a LGBT faz, né? Ela cria muitas famílias fora de casa. Então, a LGBT também tem famílias de amigos que são muito fortes e a gente sempre se apoiando muito. Então, todas as minhas primeiras vezes que eu saí sempre foi com amigos, assim, vamos para cá, vamos para ali, vamos se esconder aqui, vamos entrar na festa, né, e tal. Ao mesmo tempo, a gente também já passou por muitas situações, assim, hoje engraçadas, né? Mas a gente já se montou em coreto de praça pública, assim, sabe? Aí várias aqui se montavam em banheiro de shopping e tal, porque não tinha um espaço dentro de Sim. casa, não tinha esse entendimento, uma boa conversa, uma boa Essa mente convivência, às aberta, né, vezes, da com a sua família, né? família. Sim. Infelizmente, né? Infelizmente. A gente ainda passa muito por esse tabu, né? Da arte drag, assim. As pessoas ainda acham que é brincadeira. Claro que o próprio Drag Race tem mudado muito essa realidade no mundo todo, né?
Diria assim, quando a drag vai para a televisão, um reality show, um dos programas mais assistidos do mundo, isso muda a realidade, as pequenas realidades, né? Por isso que a gente tem que entender o quanto esse alcance da arte drag no Drag Race causa essas micro-revoluções, né, ao redor do mundo, que acaba gerando uma grande revolução no mundo todo, né? Um dia a gente assistiu esse programa passando na televisão, né, assistindo em alguns sites, assim, pirateando muitas vezes. E aí, de repente, anos depois, a gente está aqui no Brasil falando sobre a nossa franquia e, tipo, mais ainda, eu faço parte dessa franquia, assim, sabe? Então, tipo, são micro-revoluções que geraram macro-revoluções e revolucionou nossa vida, assim, né? Impactou nossa vida toda. Bom, vamos então começar a falar sobre Drag Race Brasil. Eu quero saber como é que surgiu a questão do todo o processo lá do início, né? Da sua inscrição, da mensagem de aprovação. Você está no Drag Race? Como é que foi? Nossa, é tudo muito cheio de emoção, assim, né? Muito no 12 também. Ano passado, eu dirigi um reality show aqui na Amazônia, e o nome é Dinastia Drag. Tá disponível no YouTube, inclusive, são 6 episódios, né? Esse processo do Dinastia Drag foi assim, eu sempre produzi eventos, né? Eu tinha produzido outros concursos menores, mas o Dinastia Drag é um dos meus maiores projetos, né? Talvez o maior projeto em termos de patrocínio, em termos de alcance, em termos de quantidade de trabalho também, né? Então, quando começaram as inscrições do Drag Race Brasil, a gente ainda estava organizando as coisas para gravar esse outro reality. E além de dirigir, eu também apresento esse reality show, né? Sim. O Dinastia Drag. Então, eu estava numa grande correria, vivendo uma grande correria. E aí o processo seletivo do Drag Race, que é longo, é demorado, é trabalhoso, foi acontecendo e eu também, em paralelo, desenvolvendo esse meu outro projeto lá, né? E essa que é a parada, né? Que, tipo, eu ficava com a cabeça no Drag Race, a gente não sabia quantas etapas seriam, Sim. a gente não sabia se a gente só ia mandar ali umas respostas, já ia ser selecionado, já ia começar a gravar dentro de 2 semanas, a gente não sabia nada. Né? Então a pressão na nossa cabeça estava acontecendo direto, assim, e ao mesmo tempo desenrolando aí esse outro projeto. Inclusive, assistam esse reality show, é muito legal. Falando rapidamente sobre o Dinastia Drag, é o primeiro reality show de casas de drag queens da América Latina, né? As drags competem em grupo, são as suas famílias, né? Suas house, são quatro house de quatro competidoras. Uma delas é a Mama, que é a líder, né? E ela conduz o grupo a partir dos desafios e das provas que vão se desenrolando nos episódios. E aí o título de maior dinastia drag da Amazônia é dada à casa que, enfim, tem toda desenrolada, competição e tal, e no final acontece um grande show, né? A minha proposta com esse projeto do Dinastia Drag é muito mais registrar o trabalho que a gente faz aqui na Amazônia, o trabalho que essas casas fazem, né? Essas casas que muitas vezes são espaços físicos de acolhimento mesmo dessas mamas, sabe, para suas filhas. Porque a gente tem muita dificuldade para conseguir se manter como artista aqui na região norte, né? Então, muitas ficaram pelo caminho, muitas pararam de fazer drag, né? E eu fiquei tipo, não, é a oportunidade que eu tenho de registrar esse trabalho, deixar marcado na história o trabalho que todos esses artistas fazem aqui na região norte, assim como eu, né? E aí, enfim, o reality show é lindo, tá? Esperando aí uma segunda temporada também, mas assistam, né? E aí, enfim, a gente foi desenrolando todo esse processo, meses e meses, e entrevistas com psicólogos e questionários e vídeo de audição. O vídeo de audição foi bem trabalhoso, assim, também. Eu quase não consigo me inscrever, eu quase não consigo gravar. Inclusive, uma curiosidade, né? No, na gravação do último dia do Dinastia Drag, a gente estava lá montada, pronto para gravar, e aí faltou energia elétrica no lugar que a gente estava gravando. E isso fez, porque estava chovendo muito, faltou energia elétrica. E aí isso fez a gente ficar parado mais ou menos por 1 hora e meia, não sei, assim. A gente ficou esperando, né, a energia elétrica voltar. E aí nesse momento que a gente estava lá montado, eu falei, tipo, caramba, já que eu estou montado, eu vou
tentar gravar o que falta do vídeo de audição pro Drag Race Brasil. E foi só assim. Aí eu aproveitei lá o palco, um amigo jogando a luz do celular na minha cara, e o outro também gravando daqui do celular. E aí acabou rolando, né? Aí eu fiquei, tá, pelo menos eu vou conseguir finalizar isso aí. E aí deu certo no final, né? Gravei ali em baixa qualidade, improvisando as coisas, mas eu acreditei e deu certo no final. Quando a gente recebeu. Em algum momento, através desse processo todo. Nossa, eu pensei em vários momentos. Não exatamente desistir por desistir, né? Mas eu não estava dando conta, eu não estava conseguindo tempo para me montar, organizar um roteiro para falar algumas coisas. Inclusive, no meu vídeo de edição, quando eu falo, o que me salvou mesmo foi a edição, né? A edição que a minha house me ajudou a fazer todo esse processo, né? O que a gente fez foi, eu não consegui, não tinha tempo para organizar roteiro, organizar falas nem nada. A gente botou a câmera gravada e eu saí falando desenfreadamente, assim, falando quem eu era, o que eu fazia, porque eu deveria estar na primeira temporada do Drag Race. Enfim, depois a gente só foi cortando, deu certo, né? Saiu bacana. Inclusive, eu tenho bastante orgulho desse vídeo de audição. Eu gosto muito, talvez publique aí, compartilhe um dia, né? É bem legal. Quando. Aí tá, deu tudo certo lá no período do vídeo de audição, gravei tudo direitinho. E aí recebi o chamado, né? No final de tudo, recebi o chamado, fui selecionada aí para a temporada. E aí foi outro desespero, né? De tipo, meu Deus, e agora o que é que eu faço? Assim, né? É dinheiro, né? É tempo. E aí a gente estava no período de prestação de contas, né? Do Dinastia Drag. Então a gente estava no momento de fazer relatórios, de organizar as coisas. Então, tempo mesmo não existia, existia muito trabalho para fazer. E aí a gente teve que suspender tudo para conseguir se dedicar integralmente, né, a essa preparação, esse momento de preparação para o Drag Race Brasil. Quando eu falo a gente, eu falo da minha house, né? Eu tenho uma house que me ajuda em praticamente tudo. São minhas filhas drag, minha primeira, segunda, quarta, quinta filha, são várias assim, e eles têm sustentado tudo que eu tenho conseguido fazer esses tempos, assim. Sem eles, nossa, eu não teria dado conta de nada, assim, sabe? Então, é sempre muito importante a gente frisar sobre a nossa rede de apoio, né? Quem são as pessoas que estão disponíveis do nosso lado para fazer o negócio acontecer. E ainda mais aqui, mano, que a gente, se não for por paixão, se não for por amor, a gente não faz, né? Muitas vezes, porque retorno financeiro, muitas vezes, a gente não tem, né? Enfim, tem dado tudo certo. Então, tenho vivido esse grande momento agora do Drag Race, momento de muita celebração, porque a gente entende tudo que a gente passa aqui, né? A gente fala, caramba, a gente conseguiu, a gente tem vencido, né? A gente não venceu, a gente vem vencendo, porque são muitas celebrações nesse momento. O ano de 2023, na verdade, está sendo incrível. E no dia que chegou a notícia que tu foi aprovada, até o início da gravação, tem quanto tempo de preparação? Bom. Sim, eu tenho um contrato, algumas coisinhas eu não posso revelar, né? Informações de bastidores, informações de produção. Mas assim, eu surtei, né? Eu olhei para tudo que eu precisava fazer e o tempo que eu tinha, eu falei, e agora? Né? Olhei para as coisas, para as orientações que a gente recebeu, e olhei para todos os meus figurinos, todos os meus acervos, e eu falei, caramba, nada se encaixa em nada, então eu vou ter que fazer tudo do zero. E, nossa, foi assim, foi força-tarefa, né? A gente tem um contrato, a gente recebe um contrato, a gente recebe orientações, então a gente não pode compartilhar, a gente não pode sair pedindo ajuda, a gente não pode, olha, eu quero isso, quero que eu vou participar do Drag Race, a gente não pode, né? A gente tem um contrato de sigilo ali. Então, se vazar, né, já era, então não pode, a gente tem que obedecer tudo isso, assim, para o negócio acontecer. Principalmente se tratando de primeira temporada do Drag Race, assim. Então, a gente não tinha exemplos de como tinham acontecido para outras drags aqui. A gente não sabe, a gente nunca tinha visto um contrato de Drag Race antes, né? Tudo estava acontecendo pela primeira vez, né? Estilistas brasileiros, pessoas que costuram, produzem, assim, nunca tinham passado por essa demanda de ter que produzir pro Drag Race. Né? Tudo era novo para todos nós, assim, né? Tudo era novo para todos nós do elenco, tudo era novo para Greg também, né? Ela estava apresentando. Enfim, nós não tínhamos referências de produção aqui. A gente sabia
A gente só consumia o que era de fora, né? Então, tudo foi muito difícil, assim. A gente estava vivendo um período pós-carnaval aqui em Belém. Então, o nosso comércio aqui estava esgotado de materiais, assim, sabe? Eu tive muitas dificuldades, inclusive, para achar, tanto para achar materiais, mas para comprar coisas básicas, assim, como meia calça, por exemplo, sabe? Eu fui em todas as lojas de Belém e não achei meia calça nenhuma, assim, o meu tom de pele, o meu tamanho, né? Não achei, tipo, eu só consegui comprar mesmo pela internet, num site pela internet, e chegou, assim, tipo, uns 4 dias antes da viagem, assim, sabe? Então, tipo, caramba, foi, é um surto. Nada coopera com nada, a gente quer se organizar para dar conta de tudo, mas aí tudo vai desandando e enfim, né, gente? Então, a preparação para o Drag Race não é naquele período, a partir daquele momento que a gente recebe o chamado, né? Quem almeja estar no Drag Race, a preparação é o tempo todo, sabe? Sim. É preparação de acervo, já, então, quem estiver assistindo aí já vai comprando seus sapatos, já vai guardando, porque de repente, com pouco tempo, receber uma demanda para ter coisas novas, assim, é aí que o surto vem, as coisas não cooperam, gente. Ah, mas é um surto gostoso, né? No final das contas. E além disso, foi a primeira edição do primeiro Drag Race no Brasil. É muito histórico, né? É marcante para a história cultural do Brasil. Exatamente. É por isso que eu tenho um sentimento de satisfação, sabe? Porque eu sei que eu não estou ali por acaso. Eu não sei que eu fui uma artista escolhida por acaso, né? Eu tenho uma história aqui em Belém, né? Eu tenho uma história aqui na região norte, na Amazônia, e eu sou muito consciente do que eu faço aqui. Então, quando as pessoas perguntam assim, qual é o seu sentimento, né? De verdade, o meu sentimento para o Drag Race Brasil é um sentimento de pertencimento, sabe? Sim. Porque, como eu sempre falo, não é só sobre um jogo que vai ter eliminações e vai ter uma vencedora no final, sabe? É a maior plataforma da arte drag do mundo, sabe? É a primeira temporada brasileira, né? Por muito tempo quiseram que isso acontecesse, e de repente isso aconteceu e apenas 12 drag queens foram escolhidas para que esse momento acontecesse, sabe? Então, estar dentro dessa seleção de 12 drag queens, assim, é absurdamente satisfatório, assim, sabe? Porque, independente do que fosse acontecer, claro, o programa está acontecendo agora, a competição está acontecendo agora, mas daqui a alguns anos, vai vir segunda, terceira, quarta temporada, eu espero, né? E ainda vão ter as primeiras drag queens que participaram da primeira temporada, sabe? A gente está aqui ditando como as coisas estão funcionando, contratualmente, com eventos, sabe? A gente está aqui mostrando para o mundo quem são as referências agora, né? E as próximas que virem, que tiverem estilos parecidos com a gente, sempre vão estar ali, vão ser associados a gente. Não tem muita coisa em jogo. Mas para além disso, a gente já consegue perceber em pouco tempo, desde o lançamento do Drag Race para cá, o quanto isso tem mexido com o Brasil todo. Então, assim, o mercado drag, né, já sofreu uma revolução, assim, já está passando por uma revolução. Então, é muito legal olhar para minha cidade também, ver que várias drags que tinham parado de se montar voltaram a se montar. Várias drags nasceram porque souberam que tinha uma paraense no Drag Race, sabe? E aí eu chego nos eventos agora e a galera sempre com muito respeito. Uma coisa também que eu sempre falo muito, gente, a nossa história não é o Drag Race. O Drag Race faz parte da nossa história. Então a gente já é alguém com um trabalho incrível antes do Drag Race. Drag Race vai mostrar para o mundo quem nós somos, né? Vai mostrar para o mundo, vai dar essa oportunidade da gente falar com o mundo sobre o nosso trabalho. Então tem muita coisa aí em jogo. Bom, ô Trista, qual foi o momento mais desafiador para você na competição? Olha, deixa eu ver, na competição. Porque assim, a competição mesmo começou quando a gente começou a produzir as coisas, né? A competição começou quando a gente recebeu o chamado para estar lá no programa, né? Já começa por aí. Então, todas as dificuldades que eu tive em relação aos meus acessos aqui já começaram ali a tentar me sabotar, né? E de repente eu queria chegar muito melhor preparado na competição, né? Mas enfim, a gente tem tempo, tem a questão financeira, tem a questão do tempo também, e a gente vai brigando com a gente mesmo, e a gente vai brigando com as pessoas que estão ajudando a gente tem que dar conta das coisas, e às vezes a gente não está dando conta das coisas, a gente vê a data da viagem se aproximando Sim. e as coisas não estão prontas, né?
E a gente vê, tipo, meu Deus, está faltando tanto tempo, está faltando pouquíssimo tempo, e só tem isso pronto, assim, e são compras de internet que não chegam logo, e tudo vai mexendo com a nossa cabeça. Acho que um momento muito desafiador para mim foi o período que eu tive para me preparar para o programa. E as coisas não estavam sendo favoráveis. Então, na minha ida para o programa, eu levei várias coisas inacabadas, eu levei muitos materiais, tecidos, sabe, levei instrumentos para tentar finalizar lá, finalizar e confeccionar lá, né, aí na minha cabeça. Ah, eu vou ter um tempo no hotel, vou parar ali, vou sentar, final de semana vou confeccionar várias coisas, né? E tentando imaginar como poderia ser, né? Então, para mim já foi muito desafiador ali, né? Mas falando do programa mesmo, assim, a gente passa pela dificuldade de não saber quem a gente vai encontrar ali no programa, né? Então, essa é uma ansiedade, uma curiosidade, a gente não sabe quem é que vai estar ali. Eu faço parte do segundo grupo que entra ali, né, no segundo episódio já. Daquele grupo, eu já conhecia pela internet, né? Já conhecia a Organza, já conhecia a Shannon. Shannon e Organza. Eram as duas que do meu grupo eu já conhecia, né? Então eu sabia, falando, mano, essas gatas arrasam aí. E enfim, vamos fazer essas alianças. Do outro grupo que entrou no primeiro episódio, eu já era muito fã da Miranda, já era fã da Miranda, acompanhava o trabalho dela e falei, tipo, nossa, se um dia tiver o Drag Race Brasil, seria muito massa ver essa gata lá, porque ela arrasa também. Mesma coisa eu achava da Organza, que eu já conhecia muito mais o trabalho delas duas, assim. Então a gente passa por essa outra dificuldade, né? Essa outra ansiedade de quem a gente vai encontrar aqui. E agora, tipo assim, quando a gente conhece, sabe como é o trabalho, fala onde eu vou agir para me destacar em cima desse público, né? A gente fica tentando o tempo todo pensar em estratégias para se dar bem no jogo, né? Então já tem tudo isso aí. E a gente que acompanha o programa também, a gente sabe que geralmente o primeiro episódio, o primeiro desafio, ou é de design, de confeccionar um figurino, um look ali com materiais não convencionais, geralmente é assim, ou de desfile de looks, né? Eu falei, ah, beleza, trouxe looks bons, né? Design challenge ali, confeccionar look que eu gosto, me dou, beleza. Mas aí a gente chegou lá no programa, e aí de repente a gente teve que passar por um desafio. O primeiro desafio era compor, cantar, coreografar e gravar um clipe, né? E a gente ficou tipo, caramba, primeiro desafio Drag Race Brasil. E esse era um dos desafios que eu pensei, poxa, se em algum momento na competição eu tiver alguma dificuldade, eu acho que vai ser no momento de formar um grupo, né, para fazer o girl group ali. Não que eu não seja boa em dança, em canto e tudo mais, eu adoro cantar, inclusive. Mas por eu não ter experiência, né? Experiência com grupos de drag, grupos de dança e tudo mais, eu falar, ah, isso pode ser uma coisa que vai fazer eu tremer na base ali. Mas enfim, acaba dando tudo certo. Eu enfio ali na minha composição o treme daqui de Belém, falo sobre a quebra dos paradigmas visuais, tento segurar um agudo. O meu grupo também ali, a gente conseguiu entrar numa sinergia muito legal, sabe? Tanto de figurino quanto de falar quem nós éramos. A gente formou um grupo chamado Madrugatas, né? E enfim, a gente passou, deu tudo certo, a gente ganhou aquele desafio ali, aquele episódio. E eu amo essa música também. E a gente também acabou criando uma aliança muito legal entre a gente, nós desse segundo grupo, né? Então, as nossas alianças também falam muito sobre o nosso desempenho ali, no momento, tá? A gente se ajudou muito lá. Quantos looks tu levou para participar do Drag Race? Olha, em várias orientações que a gente recebia, era assim: tragam coisas, além dos temas, né, dos episódios. A gente tinha que levar o máximo de coisa que a gente pudesse para a gente ter opções, né? Para se organizá-la. Por exemplo, eu sempre usei muito adereços de cabeça, adereços de rosto. Então a gente confeccionou adereços, com a possibilidade de eu ver na hora qual encaixa melhor, em qual look, assim, sabe? Eu, por exemplo, eu levei um adereço de cabeça e ele ornava com uma capa. E aquela capa era para fazer um review. E não era exatamente de nenhum look. Aí eu ficava vendo, ah, eu vou chegar lá, vou ter essas opções, vou olhar para os looks das gatas lá, vou usar esse aqui agora, entendeu? Claro que eu fiz os looks para determinados temas, né, conforme eles solicitaram, assim,
Tem que se encaixar no tema, mas eu levei muita coisa para construí-la na hora também. Então, assim, eu queria ter levado muito mais coisas, mas levei materiais para confeccionar lá também. Não posso revelar exatamente quantos looks eu levei, quantos looks a gente pode levar, mas eu levei Ah, tá. muita coisa, assim, tudo que eu Quantas tinha. malas, Tristan? Pois é, né? Fica aí o questionamento. Mas, assim, nós gostaríamos de ter muito mais malas para poder levar muito mais coisas, né? Quando a gente, eu, por exemplo, assim, né? Eu, pelo menos, eu olhei para os temas e eu fiquei, caramba, são temas para que primeira coisa que a gente pensa são coisas grandiosas, mas aí não dá para confeccionar uma coisa dessa e levar para viagem. A gente passou também por isso, né? De ter que pensar os nossos figurinos para que coubessem na quantidade de malas, né? Então, tudo tinha que ser pensado para tudo caber dentro das malas. Então, é uma outra parada, né? Não dá só para a gente confeccionar uma coisa imensa. Não, não vai caber, a gente não vai conseguir levar. Então, tudo teve que ser pensado dessa forma, estratégias, né? É, considerando que são 10 episódios, dois desafios por episódio, então pelo menos uns 20 looks eu devia ter na mala. Ai, mais. Muito mais. E levou bastante material, então, para confeccionar. Teve tempo de fazer isso? A rotina de gravação não atrapalha, não dificulta, na verdade, esse momento de desenvolver algum look, alguma coisa no reality? Sim, não tem tempo, assim, né? Na minha cabeça existiria esse tempo, né? Para confeccionar lá. Mas não aconteceu, gente. Tipo assim, a ideia é que a gente chegue com tudo pronto mesmo, só para apresentar, né? E enfim, a gente acaba que a gente tem que fazer ajuste aqui, ajuste ali, às vezes, ponto, negócio para prender adereço. Mas a ideia é que é chegar pronta para a gravação do programa, com tudo pronto mesmo assim, né? E assim, o que dificultou essa minha preparação também foi isso, da gente não poder sair falando, né? Olha, porque assim, é muito fácil a gente chegar com um estilista, por exemplo, e falar: olha, eu vou participar do Drag Race. Aí o estilista vai querer fazer a maior das criações dele Sim, pra gente, claro. né? E sabe a plataforma que a gente vai estar apresentando aquilo. Outra coisa é a gente não poder falar, né? A gente não poder vazar a informação, então a gente tem que ficar aqui pequenininho. Se vazar, de repente, o medo de ser retirado do projeto, né? Então, tem muitas questões aí envolvidas, a gente teve que fazer tudo muito ali entre a gente mesmo. E foi dando conta. Mas, assim, eu sou uma pessoa extremamente tranquila hoje, bem resolvida com o que eu consegui levar, com o que eu consegui. Porque foram as coisas que, no momento, era possível para mim, né? Então, Bom, respeitar os processos. uma pergunta que eu quero fazer para você. Qual foi a lição mais valiosa que você aprendeu durante uma competição? Durante uma competição ou Drag Race? Vamos colocar Drag Race. Eu acho que uma frase, dentre várias frases que eu reproduziria deste ícone da arte, da música, chamada Carol Conká, uma das frases dela é: o que me alivia é saber que eu não machuquei ninguém, que eu não humilhei ninguém. Então, eu acho que uma das maiores lições é passar por projetos e trabalhos sabendo que a gente tem um histórico limpo com as pessoas, sabe? Sabendo que nós fomos respeitosos, que a gente não passou por cima de ninguém. E eu sei que eu ajudei como eu pude também as outras, sabe? E ainda que a gente tenha níveis de produção diferente, eu também sou uma pessoa experiente, sabe? Eu também produzo eventos, também dirijo eventos com drags. Então, a gente estava sempre contribuindo uma com a outra ali, de acordo com a nossa experiência, com o que a gente podia naquele momento. Uma coisa que eu olho agora pro Drag Race, que está chegando aí na reta final, é de tipo, caramba, olha só como foi construída uma família, né? Como que umas pessoas que entendem disso, de roteiro, de formação, de elenco ali, de repente selecionaram algumas pessoas, e essas pessoas hoje se amam, se respeitam, e a gente vai se levar pro resto da vida, né? A gente não tem como ignorar agora. Tipo, são 12 pessoas que compõem uma família e a gente se tem agora, assim, e é pro resto das nossas carreiras, assim, sabe? Então, uma lição que eu venho cada vez mais tendo consciência e certeza que a gente precisa
fazer, né? Que a gente precisa ser consciente mesmo, assim. É que a gente não precisa passar por cima do trabalho de ninguém, humilhar ninguém, né? Machucar ninguém, nem ofender ninguém. Porque o nosso trabalho, ele por si só já passa uma mensagem, né? A gente não precisa disso. Acho que o respeito acima de tudo ao trabalho do outro, à realidade do outro, ainda mais a gente que veio de realidades totalmente diferentes, assim. Acho que é uma mensagem, né? Não só uma lição, mas é uma tentativa de mensagem para a gente mesmo e para as outras pessoas, assim, participarem de competição. Principalmente de competição, que a gente tá todo mundo ali querendo a mesma coisa, né? Todo mundo quer ganhar. Mas, como diz a Dilmã, nem quem ganhar, quem perder, vai ganhar ou vai perder. E são 12 pessoas totalmente diferentes umas das outras, né? O que mais te surpreendeu nessa troca, nessa dinâmica durante o reality com as 12 participantes? Pois é, isso foi muito legal. Naquele momento que a gente se encontra, né? E a gente olha assim para todas reunidas naquele primeiro encontro ali, fico, caramba, isso é muito real, não acredito. Assim, primeiro que eu tinha, primeiro, assim, a Miranda não era do meu grupo, né? Então eu só soube que ela estava ali naquele momento do encontro. Eu fiquei muito, não acredito que ela tá aqui, sabe? E a gente ali bonita pra caramba, naquele workroom, né? Ei, Que é o identidade CTA, visual. né? Bonita. Sim. Aí a gente olhando para tudo aquilo, vendo todas aquelas luzes, todas aquelas câmeras e a gente ficando se questionando, será que isso é real? Que horas a gente vai acordar, né? Ao mesmo tempo não tem muito tempo para pensar, a gente já tem que ir fazendo as coisas, e os desafios tem tempo, e quando tu pensa em fazer alguma coisa, a produção tá chamando para gravar. E é essa correria doida assim. Quando a gente volta de lá do Drag Race, a gente fica assim, gente, isso aconteceu mesmo? A gente participou disso mesmo, né? Porque a gente estava em outro país, numa outra realidade, num outro clima, com uma outra alimentação, com centenas de pessoas falando outra língua ao nosso redor que a gente não conhecia, a gente não estava com os nossos amigos, a gente não tinha uma lojinha que a gente conhece, ele, ah, eu preciso de tal coisa, deixei ali comprar. Não, totalmente diferente, né? Então. É uma realidade absurda, assim, né? Tudo que a gente estava vivendo. Você compartilhou aí esse momento bacana com as outras queens, né? Mas eu quero saber se você teve alguma rivalidade com alguém especial dentro do programa enquanto você estava lá. Pois é, gente, eu sou um amorzinho, eu sou um ursinho carinhoso. Não tive nenhuma rivalidade, nem dentro nem fora. Claro que a gente pensa muito Sim. diferente, nós somos 12 cabeças pensando diferente, a gente discorda em muitas coisas, né? Uma coisa foi quando a gente voltou do programa, né? A gente criou ali grupo de WhatsApp, a gente se falava muito. Outra coisa é quando o programa estreou, né? Que a gente teve que lidar com contratantes, produção, fãs, assédio, a gente está tendo que lidar com tudo isso. E aí, no meio de tudo isso, também a gente discorda de muitas coisas. A gente sabe tudo o que aconteceu, a gente viveu tudo que viveu lá, mas hoje a gente está assistindo. Então, se assistir também é muito difícil, né? A gente sabe, na nossa cabeça aconteceu de uma forma, e de repente a gente vai assistir um episódio e a gente fica tipo, nossa, olha só como foi na verdade, ou como não foi, ou como soou, né? Olha como o público está recebendo, olha quais são os comentários que estão reverberando na internet, né? Então tudo isso faz a gente agir de forma diferente também, e a gente acaba discordando de uma de outra, do comportamento de uma de outra, da fala de uma de outra. Mas eu, pelo menos, não tive nenhuma rivalidade, nenhuma treta, nenhuma tensão. E se acontecer em algum momento qualquer coisa parecida, já foi resolvido. Então, por isso que eu falei, né? Não humilhei ninguém, não machuquei ninguém. É isso que me deixa tranquilo, assim, sabe? E esse é assim que eu espero passar por todos os meus trabalhos, né? Tudo que eu faço realmente. Espero fazer da melhor forma possível para sair bom para todos os lados. Até falando em rivalidade, nos dois últimos episódios, ou nos três últimos, tiveram alguns comentários entre as queens que reverberaram bastante na internet, né? Um foi os comentários da Helena Maldita quanto à arte da Dallas, por exemplo, né? Até ela teve uma. E também no lip sync da NASA com a Ruby,
E a Helena também comentou que existe uma diferença entre um palhaço e um artista, se não me engano, foi essa frase. E também sobre roupas e tal. Como que tu vê depois de tanto tempo gravado, né, de ter vivido, como tu falou, esses depoimentos, né, que provavelmente vocês não viram antecipadamente, não viram esses depoimentos sendo dados? Então, tem muita coisa que a gente está se deparando agora, né? Assistindo os episódios, assim. Inclusive coisas que uma ou outra falaram da gente no confessionário que a gente não sabia, né? Algumas coisas a gente comentava, né? Tipo, olha, fulana, eu falei tal coisa sobre você lá no confessionário. Eu fiz isso. Eu fui uma dessas pessoas. Cheguei com a Rubi e falei, né? Tipo, amiga, eu falei lá que você tava básica, sabe? Tipo assim, né? Então a gente também tá assistindo agora, mas dependendo da relação a gente consegue ajustar as coisas da melhor forma, né? E é tipo isso, né? Conforme a competição vai afinando, né? Vai apertando ali, se aproximando dos momentos finais, e conforme a pressão dos jurados para as competidoras vai aumentando também, o nosso comportamento dentro de uma competição também vai sendo moldado, né? Porque a gente começa a receber críticas que às vezes a gente discorda, né? A gente de repente vê elogios para uma outra que a gente também discorda e fica, nossa, né? Não acredito. Enfim, são julgamentos diferentes, né? Cada jurado julga a partir das suas referências e influências, né? De acordo com seus entendimentos sobre aquilo também. Então, é normal que as pessoas não entrem aí nessa sintonia de achismos e gostos, assim, né? E aí, principalmente as pessoas que estão ali na posição de jurados, né? Elas têm que analisar estrategicamente tudo aquilo, assim, né? Sobre essas falas da Helena, né? Quem foi a outra que você citou, além de Teve o Helena? Ganza também, que É, comentou da organização. uma Sobre esses coisa. questionamentos, eu entendo que esse comportamento é um comportamento que a gente acaba se entregando por causa do jogo, né? De tipo, caramba, eu fui salvo e a outra tá sendo elogiada por aquilo, sendo que, ah, o meu look é mais original, né? Esse sentimento, essa sensação, esse comportamento de jogo deixa a gente com a energia, né, tensa, deixa a gente com essa tensão e a gente acaba agindo dessa forma, assim, né? Mas uma coisa que eu falei, tipo, por a gente ter entendido que, tipo, caramba, a gente precisa se ajudar, a gente tá junto e tal, é que a gente realmente conseguiu, falando assim de uma forma geral, né? A gente conseguiu diálogo suficiente para tentar conversar, né, sobre isso, assim. Então, inclusive, algumas dessas meninas que, de vez em quando tem algumas falas que são mais pesadas, ou de repente pode ter soado de uma forma mais severa, elas vão para as suas redes sociais e falam sobre isso, né? Porque a gente também está se deparando com isso, a gente está assistindo, tipo, nossa, isso pareceu rude, isso pareceu grosseiro, e elas se posicionam sobre isso, né? Então é interessante também o público fazer isso, né? De, para além de assistir o programa, também ver como cada candidato, como cada participante se posiciona nessas redes sociais, Sim. a partir dos acontecimentos que a gente assiste no episódio, né? E claro, também, a gente vive muita coisa lá, a gente grava muita coisa, e não tem como tudo entrar no episódio, né? Então acaba, às vezes, entrando só as coisas mais relevantes, as falas mais relevantes, mas às vezes uma coisinha que ficou de fora poderia ter feito a diferença num determinado contexto. Então é assim, é consumir a parada como um todo, né? É consumir o que todas estão falando, o que todas estão pensando e compartilhando, e não só o programa mesmo ali, porque o programa não dá conta de tudo que a gente está vivendo, né? Bacana, né? E como é que foi a sua experiência ao poder trabalhar com os jurados e também com a nossa querida Greg? Sim, nossa, é muito legal, assim, bizarramente lindo, né? A grandiosidade de tudo isso, assim, porque a Greg Queen eu já conhecia desde o Armário de Saia, que era o grupo que ela participava cantando. Com Quando eu morei em Edley, né? Florianópolis, inclusive, teve uma parada LGBT em Florianópolis, que eles foram atração, né? Armário de Saia foi atração. Sim. Então eu já acompanhava o trabalho pelo YouTube, as versões que elas faziam cantando música gospel, música sertaneja, né? Enfim, já acompanhava há muito tempo. Acompanhei e torci muito no Queens of the Universe ali, e a gata, né, foi vencedora, assim, inegavelmente aquele título era dela, então já acompanhava muito. E aí começaram os rumores de que poderia ser ela, né, apresentadora. Eu falei, poxa, seria muito massa, porque a gata é vencedora, ela é talentosíssima, assim.
E aí foi, né? Dito e feito. Quando eu entrei lá, olhei para a parede, vi os quadros com a foto dela, falei, ai, a Greg Pin, sou muito fã dela, assim. Hoje em dia, mais fã ainda, né? Eu gosto muito mais, porque já pude ver ao vivo os shows dela, né? Inclusive, participei de um show dela aqui em Belém, na minha cidade, também no começo do mês. E percebi, assim, que, tipo, nossa, mano, pra botar naquele gogó ali, ao vivo, sabe? Um showzão. Um show onde o balé também canta, sabe? Sim. Tipo, nossa, é maravilhoso, assim. Sou muito fã da Greg, tendo me tornado cada vez mais, assim, né? Admirando cada vez mais o trabalho dela. A Bruna Braga eu conhecia de nome, não acompanhava tanto o trabalho dela, né? Porque acho que não consumo esse mundo do stand-up, da comédia, assim. Mas já conheci ela de nome. E ela é um grande amor. A gente se conheceu, se deu bem. Todos os momentos que a gente esteve junto, fora a gravação, né? Sempre foram de muitos risos, de muitos abraços, de sorrisos. Ela é uma pessoa muito simples, assim, sabe? Nossa, maravilhosa. Uma energia lá em cima que deixa a gente lá em cima também, né? E a Dudu, menina, Dudu Bertolini, eu sempre fui um grande fã demais, assim, acompanho o trabalho da Dudu há muitos anos. Para mim é uma enciclopédia humana da moda, assim, sabe? Sempre consumi, sempre acompanhei em todas as redes sociais. Falo que conhecer a Dudu hoje, né, é um dos meus grandes retornos, um dos meus grandes pagamentos de ter participado disso, porque sempre admirei muito e sempre admirei muito a distância, né? E hoje poder ter acesso, trocar uma conversa, trocar uma mensagem, assim, meu Deus, caramba, eu venci muito na vida. Muito bom. Vou abrir só um parênteses para comentar duas coisas. A primeira é que eu sou de Floripa, né? Então eu sei que tem uma filha sua que mora aqui, né? A Narcisa de la Soledad. E hoje, que é dia 18, que tem episódio novo, a Bruna Braga vai estar aqui em Floripa também, Olha. assim, na Watch Party, na casa, na, no Franz Cabaret, que foi o lugar onde tu veio na primeira Watch Party, se eu não estou enganado, na né? Primeira ou segunda. Sim, na estreia Drag Race. Isso. E como que é ser mama de tanta drag assim, que já estão espalhadas, pelo Brasil, né? Pois é, menina, drag parideira, né? Eu tenho várias filhas, assim. A pessoa que me ajudou a desenvolver o coletivo Noite Suja, que é o nosso coletivo de produção, é a minha primeira filha também, a Simone, né? Hoje em dia, uma das minhas outras filhas que toca a Noite Suja para frente também é a Brigitte Liberté, que é uma mulher cis, super potente, tem um trabalho lindo, maravilhoso aqui de Belém. E a gente também fala muito sobre isso, né? Onde estão as mulheres cis na arte drag, né? A gente fala muito sobre isso, então a gente planeja oficinas, falas, assim, tá? Enfim, a gente sabe que a importância desses corpos nos eventos, assim, é muito interessante a gente pensar como a gente vai agindo na vida de todos esses artistas a partir dessas relações familiares, assim, né? Tenho uma outra filha que é meio filha, meio amiga, enfim, faz parte de tudo aí no meio de tudo isso, que é a Lafalegre Condessa, né? Que é o Leonardo Botelho, que assinou vários dos meus looks que eu levei pro Drag Race, assim, sabe? Então a gente está sempre se relacionando e sempre trabalhando muito junto, assim, né? A Narcisa começou a fazer drag aqui em Belém, a gente fez vários eventos juntos, assim, alguns poucos, ainda logo em seguida ela se mudou para Florianópolis. E aí chegando em Florianópolis, eu falei, olha, procura a fulana lá, que ela é uma gata que vive na noite, ela arrasa muito, que é a Estela Posou Pride, né, daí de Florianópolis, aí, enfim, se conectaram lá e agora a gata também tá com a agenda, fazendo o negócio acontecer. E é muito engraçado como as pessoas conseguem perceber, às vezes a gente nem percebe, mas as pessoas percebem quais são as nossas identidades visuais, né? No primeiro evento que a Narcisa foi montada aí, tipo, várias pessoas lembraram de mim, sabe? Por causa da maquiagem branca e tal, da referência diferente dos adereços e tal. E aí, tipo, chegaram e falaram, nossa, você lembra uma drag que morou aqui em Florianópolis, que era Trista? Aí ela, nossa, mas eu sou filha da Trista, né? Então, é muito bacana, muito gratificante saber que o que eu falo é que o meu trabalho como drag não é só sobre mim, né? É sobre todas as pessoas que estão comigo, todos os lugares que eu tento estar, essas pessoas também, eu também tento levar essas pessoas comigo, né? Então é muito bacana olhar. Tenho filhas em outros estados também, né? Fazendo o negócio acontecer. E eu acho que uma das maiores lembranças que essas minhas filhas têm de mim é o quanto eu sou apaixonado pela arte drag, assim, sabe? E quando essas pessoas pensaram em se montar,
cogitaram ser drag, eu falei, não, gente, tá aqui o teu primeiro salto. Tá aqui a tua roupa, tá aqui, bora fazer acontecer, sabe? Porque eu sou muito essa pessoa que pilha muito para as coisas acontecerem. E não tem tempo ruim, não. Vamos fazer aqui agora e tu vai te apresentar sexta-feira que vem no evento tal, sabe? Já é para nascer, já é para nascer no palco, né? Eu sou drag leonina, né? Sou leonina, então já é a estreia no palco já, você já nasce no palco. Nossa, é muito bacana, muito gratificante. A Narcisa de La Soledade é uma grande paixão minha, uma grande filha que eu sou apaixonado, que tem levado essa mensagem das demônias aí para Florianópolis, já que eu não estou mais presente aí, né? Bom, para a gente seguir essa reta final do papo, né? Já vamos para falar da sua eliminação no episódio, né? Bora falar então sobre a eliminação, sobre o que você poderia ter feito para poder ter continuado dentro do programa, se você acha que foi justo, a sua saída. Sim, já estou superada no assunto, mas assim, a gente chega no Drag Race, a gente chega lá com muito gás, né? A gente quer muito viver tudo aquilo, a gente quer muito mostrar no que a gente é boa ali, o que a gente sabe fazer, a gente quer mostrar todas as melhores coisas e a gente sabe que ninguém é perfeito, né? A gente sabe que a gente tem coisa ali que a gente não é tão boa, a gente sabe que a gente tem falhas, que a gente pode falhar também, né? Mas a gente torce para que não vejam aquilo, né? Então, como eu comentei, né, mais cedo, eu tive muitas dificuldades na minha preparação para o programa, tanto de tempo, né, quanto de acessos mesmo, assim, né? De compras, né, de não conseguir preparar muitas coisas. Então, como eu comentei, eu levei muitos materiais para fazer coisas lá, né? Eu levei muita coisa inacabada para finalizar lá também. Então, eu tive muitas falhas, faria muitas coisas diferentes, sabe? Queria ter tido mais tempo para chegar no programa, com tudo ensaiado, com todas as roupas ajustadas, todas essas coisas assim, sabe? E o tempo foi um grande vilão para mim, né? Nessa minha preparação. No programa, eu sinto que eu sofri muito as consequências dessa falta de preparação, dessa falta de alinhamento anteriormente, sabe? Então, eu sinto que eu cheguei na competição com muitas coisas instáveis e que em alguma hora ia dar merda. Em algum momento ia pesar. E foi naquele momento ali. Mas assim. Eu poderia ter feito coisas diferentes, sim, poderia ter feito coisas melhores, mas as pessoas não sabem quanto tempo a gente tem ali para desenvolver as coisas, né? A gente não sabe em que momento a gente recebe as músicas, como a gente recebe os briefings, e só quem está lá vai saber disso, só quem está lá, vai saber realmente qual é a parada, qual é a realidade ali do fazer, né? A gente não tem muito tempo para pensar, não. A câmera está em cima de ti e tu tem que ir fazendo. Né? Eu passei muitos anos dizendo o que eu faria se estivesse no Drag Race, apontando que eu faria tal coisa de diferente naquilo. Quando chegou a minha vez de fazer, não consegui fazer, né? Então, é tipo isso, só a gente que está lá sabe da nossa realidade. No episódio da minha eliminação, eu fui uma pessoa muito consciente, inclusive conversando com as outras ali naquele momento. Eu julguei não ter sido julgada de forma correta, porque eu sei que eu fui bem na atuação, não, poderia ter ido melhor, todas poderiam ter ido melhor, sabe? Julguei que eu decorei o texto logo, ajudei as outras. Eu sinto que, além de ter decorado a fala, de ter dado as falas direitinho, eu sinto que eu também fiz uma caracterização do personagem interessante, né? Então eu mostrei nuances do personagem ali, para aquela esquete de humor que a gente estava fazendo, desde a maquiagem, o comportamento do corpo, quanto à expressão que eu fazia, assim, né? Porque o personagem que eu tinha pegado era uma senhora de 70 anos que usava o dinheiro do filho para fazer cirurgias plásticas. Então, enfim, eu sinto que eu entreguei nuances da história daquele personagem, né? E eu entendo algumas críticas que eles fazem para mim na passarela, como sobre o meu catwalk, né? Inclusive, todas as coisas que eu falo no episódio sobre o meu pé, sobre eu ser uma pessoa gorda, tudo aquilo que eu falei foram coisas que eles me perguntaram, né? Então, talvez assistindo o episódio, pareça que eu esteja lhe dando desculpas, né?
Mas enfim, também são outras coisas que já não cabem a mim, porque, como eu falei, muita coisa é gravada e nem tudo entra na edição, porque nem tudo precisa entrar na edição. Então, como inclusive a Greg falou no evento que a gente estava recente, a gente tem que se responsabilizar pelo que foi mostrado, né? Porque o que não foi mostrado, só a gente sabe, enfim, cabe também as pessoas quererem acreditar ou não, e a gente não precisa. Ficar tentando se justificar porque não vai adiantar. Quem quer ver, vê, quem não quer ver, não vê as coisas, né? Então, enfim, esse foi o motivo de eu ter ido ali pro lip sync, né? No lip sync, infelizmente, não aconteceu. Se tem uma coisa que eu sou apaixonado na arte drag, é pela dublagem. Eu sinto que é um dos meus fortes, sabe? Eu gosto muito de entregar carão, de entregar interpretação, expressão facial. E eu lembro que eu falei assim mesmo: caramba, se eu entrasse no Drag Race, tem uma coisa que eu ia querer mostrar com excelência, que é a minha dublagem. E aí foi exatamente o que me pegou, né? Eu não consegui mostrar. E aí isso foi muito frustrante para mim naquele momento, né? Primeiramente, foi frustrante ter saído cedo. Porque só eu sei as madrugadas que a gente passou costurando e produzindo os looks que eu levei. Então, sair muito cedo seria não mostrar, né, os looks que a gente madrugou fazendo. Então, eu fiquei frustrado por conta disso. E segundo, porque eu não consegui mostrar o que eu mais gosto de fazer, que é um bom lip sync, que é uma boa performance. Então, naquele momento, além de eu não achar que eu deveria ter ido ali para aquela situação da eliminação, né, eu não. Enfim, questões de logística, de produção, eu não conhecia a música. Não sabia a letra da música. Conhecia a música, mas não sabia a letra da música, né? E, enfim, quando começou o lip sync, eu já comecei o lip sync sabendo que eu não sabia. Então, as pessoas que falam às vezes assim: pai, mas por que você não foi pro morro? Por que você não foi pro chão? Por que você não fez tal coisa? Mas, assim, eu não sabia a letra da música. Então, o que eu fizesse não iria adiantar. Não iria adiantar, principalmente porque eu conhecia a Dala, já tinha conversado com ela. E eu sabia que ela sabia, ela já tinha performado com aquela música, ela já tinha feito show com aquela música. Então, assim, independente do que eu fizesse, eu seria eliminada, porque eu não sabia a letra da música. Até sabia algumas partes ali, eles até mostram algumas partes que eu dublo, tiveram alguns outros momentos que eu dublei também. Mas não apareceu, enfim, pela prioridade da Dallas estar indo bem ali no lip sync. Enfim, tem muitas questões mesmo assim de produção, edição, e as coisas vão acontecendo daquele jeito. Eu concordo com a minha eliminação, porque se a gente é posto na situação de dublar e a gente não dubla, a gente é eliminado. E quanto a isso, não tem, eu não nunca discordei, né? Eu discordo, né? Me dou o direito de discordar da minha ida ao lip sync, ida àquele bórum, né? Quem Porque eu colocaria sinto que, de no verdade, teu no lugar? desafio principal, que era de atuação, eu não deveria estar ali. Quem te colocaria no teu lugar? Olha, é claro que quando a gente está ali gravando as coisas, uma coisa é a visão que é a nossa visão, né? Outra coisa é a visão de quem está assistindo, assim. Naquele episódio, eu colocaria a Aquarela, né? E assim também, olha, gente, sem rivalidades, amo a Aquarela, minha grande amiga. Eu colocaria ela não por desmerecer o trabalho dela, qualquer coisa assim, mas é porque eu sinto que o personagem dela não teve impacto na história, a atuação dela não teve impacto ali também. Acho que ela também poderia ter tido falas mais presentes na história. E também acho que o look que ela apresentou não era um look que se destacava muito no meio dos outros, sabe? Então, eu sinto que foi um look que também se encaixaria na crítica que eles fizeram de não ter sentido a energia top model da brasileira e tal, entendeu? Então, assim, eu acredito que por essas análises, ela seria a pessoa que poderia estar no meu lugar ali naquele lip sync. Mas, assim, como eu falei também, eu enfrentei várias dificuldades para chegar no Drag Race ali. Então, eu sinto que a gente estava se adaptando às rotinas de gravações também de set, né?
Então, eu fico pensando, tipo, caramba, mais para frente eu não teria também, sabe, pecado em alguma coisa, Sim. porque ia estar com algumas coisas inacabadas e tudo mais. Mas pelo menos mais para frente a gente teria entendido melhor qual era a dinâmica e teria se adaptado e a gente vai se acostumando ao ritmo do jogo, né? É, até a justificativa que tu, a defesa, na verdade, né, que apareceu no episódio foi bem aquilo que a gente já tinha conversado antes sobre padrão estético e tal, né, e que é muito reproduzido ali. É, tu acha que a tua roupa, alguma coisa nesse sentido, te desfavoreceu na passarela, o salto, de repente, ou a silhueta, algo nesse sentido? Pois é, eu sinto que para aquele episódio, para aquela passarela em específico, já existiam coisas que eles queriam, que eram coisas que não fazem parte do meu background, né? Que é, por exemplo, a minha referência, assim, parte da minha referência da arte drag não vem de supermodelos, assim, não vem de modelos brasileiros, assim. Então, também tem muitas questões em relação ao que é fashion na arte drag, entendeu? Eu entendo que o programa mostra que a drag tem que ser fashion, porque a RuPaul é uma supermodelo, né? É a supermodel of the world. Então, as pessoas também têm que ter esse senso crítico de entender que o drag racing fala muito sobre a realidade de quem a RuPaul é, né? Sobre ela ser cantora. Sabe, por isso tem desafios de canto, sobre ela ser modelo, então tem provas sobre isso, essa vem da referência. Mas assim, a gente tem muitas outras referências, por exemplo, das referências brasileiras sobre drag caricatas, sabe? Sobre drag kings, a arte drag é muito plural e muito rica, então tem muitas coisas aí em jogo, né? Então parte do meu background não vem exatamente disso. Modelos não fazem parte do meu banco de referências, né? Assim, por exemplo. Então, por exemplo, uma das coisas que eu faria diferente é, assim, treinar melhor um catwalk, já que o programa pede isso. E aí depois eu vim me tocar, tipo, caramba, realmente o meu fazer artístico é muito dramático, sabe? É muito trevoso. Os meus looks são muito dramáticos, sabe? Então eu fico pensando, realmente, eu poderia ter não feito certo, porque não existe isso de fazer o certo. Mas poderia ter feito coisas diferentes para me adaptar ao programa, conhecendo o programa do jeito que eu conheço. Então, algumas coisas eu faria diferente ali, sim. Então, para aquela runway específica, que era de supermodelos, eu poderia ter feito essas coisas diferentes, apresentado melhor o look, né? Uma das críticas que a Greg me dá nesse episódio, inclusive, é isso, né? Tipo, uma coisa que me deixou um pouco triste foi o catwalk, que poderia ter vendido o look de forma diferente, né? Inclusive, uma das pessoas que tem tido muito destaque na competição é a Organza, e ela é muito elogiada por como ela apresenta os looks dela, né? Então, às vezes é sobre isso, não é sobre o look em si, mas é sobre como a gente vende, de repente não vendi da melhor forma ali naquele momento. Mas falando também dessas questões mais técnicas e práticas, assim, aquele sapato naquele dia estava me matando mesmo, assim. Então, a gente tem rotinas longas e cansativas de gravação, né? Então, tem que ficar parando e tal. Isso me prejudicou. O pé estava doendo, a gente tem que ficar disfarçando. Eu tenho realmente uma variação anatômica no meu pé, o que nunca foi um problema exatamente para mim, porque a gente vive na vida. Se a gente Sim, cansa, a gente senta, né? Tira o sapato, troca, enfim. A gente vai se adaptando na nossa realidade. Outra coisa, quando a gente está gravando um reality show, que a gente não é a gente que domina o tempo, né? A gente tem que ficar à disposição das gravações, e às vezes a gente não tá no nosso melhor momento também, enfim. Muitas questões técnicas e práticas envolvidas aí que não me favoreceram no meio de tudo isso, né? Mas assim, eu sou uma pessoa, tento ser uma pessoa muito consciente de todos esses processos para que não se torne um peso na minha vida, né? Eu tô aqui celebrando todas as conquistas que o Drag Race me deu e vem me dando, né? E vem muita coisa aí pela frente ainda. E eu sempre falei, nunca foi sobre quem é a melhor, sabe? Sempre foi sobre fazer parte disso, assim. E olhar agora para o momento que a gente está vivendo, que revolucionou a arte drag brasileira em pouco tempo, e saber que eu sou uma dessas pessoas que está ali dentro, é muito engrandecedor, né? Bom, comentando um pouquinho sobre a eliminação de cada queen, né? Começando com Diva Mor, né? Você e as demais, assim, um resumão. Você achou que foi válido ou não? Defender, pode defender também a queen que mais tem presença.
Sim, vamos lá, deixa eu ver. Primeira foi a Diva Mor. Eu acho que não foi um lip sync com a Bettina que encheu os olhos, né, das pessoas. Foi um lip sync. Foi uma dublagem talvez fraca para a música que, em questão, né? Então, Sim. às vezes, não é que a Queen não dubla bem. É que às vezes a gente é boa em determinadas coisas e a gente está numa situação que não é a nossa situação da zona de conforto, né? E aí, enfim, as pessoas não sabem em que momento, em quanto tempo a gente recebe as coisas, a gente só tem que estar se adaptando ali realmente a toda a realidade do jogo. Eu acho que pelo lip sync, né, e esse lip sync que eu assisti, né, elas poderiam ter entregado um pouco mais. A Bettina ainda chegou a fazer coisas diferentes ali durante a dublagem, eu acho que foi isso que garantiu que ela estivesse, que ela continuasse na competição, né? Ainda que ela tivesse recebido muitas críticas sobre o look dela, né? Eu acho que ainda era um look com elementos bonitos e Sim. ricos, com trabalhos manuais bem feitos. Então, acho que isso acaba influenciando, principalmente num primeiro episódio, numa primeira eliminação. Então, amo a Diva, né? Eu fico pensando que talvez a Diva nem deveria estar naquela posição de dublagem ali, né? Então, porque assim, quando a gente fala de eliminação, a gente tem que entender que existem dois momentos: a dublagem e a ida àquela situação, né? A Sim. ida ao lip sync, a ida ao bottom ali. Então tem muita coisa para ser analisada. Eu não sei se a Diva realmente deveria ser a pessoa a estar ali, mas ao mesmo tempo eu não sei quem poderia estar no lugar dela, né? Pelas críticas dos jurados, que às vezes a gente discorda, a gente vai entendendo quem pode ir para o bottom ou não. Mas eu sempre falo sobre a gente ter senso crítico para discordar dos jurados e falar: olha, fulano saiu, mas ela não deveria nem estar ali, né? Tipo assim, não deveria nem ter ido para aquela situação ali do bottom, né? Enfim, segunda fui eu, terceira pessoa foi a Melusine. Meluzine, né? A Meluzine, para mim. Para mim era uma das roupas que mais falava sobre sereia, né? Eram as referências mais óbvias de sereia. Claro que ela teve aquele probleminha ali de não conseguir andar com o look na passarela, mas eu acho que ainda que ela poderia ter ficado ali no low, no, entre as três com desempenho mais fraco, mas eu acho que ela não deveria ter ido pro bottom, porque eu acho que era uma roupa muito bem construída, com referências muito bem apresentadas. Ela fez uma mistura de Úrsula com Ariel, né? Sim. Enfim. Né? Mas se tratando do lip sync, eu acho que realmente que a Aquarela arrasou e a Meluzinho saiu. E acho que era para ter saído mesmo pelo lip sync, mas não acho que ela deveria ter ido pro bottom ali. Depois da Meluzinho, quem vem é a Aquarela, né? Sim. Aquarela com a Dallas. Glamazônia. Ah, eu queria tanto ter participado dessa runner, né? Era o meu tema, assim. O Glamazônia, eu acho que era Dallas e Aquarela. Eu tô tentando lembrar de todos, assim, né? Eu não quero falar só do lip sync, só da dublagem. Eu quero tentar entender como elas foram parar ali. Mas Aquarela assim. fez uma crítica. Aquarela teve uma crítica quanto ao material que foi feito, né? Foi feita a roupa dela, que não, que sob o olhar dos jurados não traduzia muito bem o tema. Sim. Ah, é verdade. E às vezes não é nem que seja um look ruim, né? Não é nem que de repente a drag foi ruim naquele episódio. Às vezes só não se destacou como as outras, né? E alguém tem que ir pro bottom. E aí acaba indo a que menos se destacou, né? Eu gosto muito desse lip sync. Eu acho que era uma música legal, né? Para se dublar, e para aquela situação ali, para a situação de um lip sync que vai ser televisionado, que vai ter cortes, que vai ter ângulos de câmera, eu acho que a Dallas fez, usou de elementos que eram mais interessantes. Isso acabou ficando, que foi o review das luvas, né, o review da peruca, e a Aquarela fez coisas. Eu não acho que a Aquarela foi ruim, só que eu acho que ela fez coisas que ela já tinha feito na semana anterior e que acabou não impressionando. E a Dallas acabou impressionando mais pela surpresa, né? E a gente tem que entender também que esses nossos desempenhos têm que ser interessantes para a câmera, né? A câmera tem que captar essas coisas. Então, Sim. uma coisa é a nossa vida real aqui numa boate, numa casa noturna, a gente fazendo as coisas. Outra coisa é a câmera ter material para justificar as decisões que os jurados
estão tomando ali também. Tem muita coisa em jogo. Às vezes eu fico dando essas minhas opiniões e parece muito técnica, mas é por causa disso, né? Eu dirigi reality show também, Sim. né? Eu entendo de roteiro, eu entendo de produção. E uma coisa nesse reality show lá que eu comentei com vocês, o Dinastia Drag, é que eu faço questão de, em todos os episódios, o público entender por que a gente está tomando todas as decisões. Então, a gente analisa minuciosamente todos os pontos altos e os Sim. pontos baixos, assim. Isso que eu acho que é uma coisa muito legal, que às vezes a gente sente que não, tipo, nossa, mas eu não tô entendendo por que que o jurado tá tomando essa decisão, né? É porque eles Sim. viram coisas que a gente não tá vendo, às vezes, né? Porque não cabe tudo no episódio. Não tem, tem muita coisa aí em jogo. E aí, depois da Dallas, veio a eliminação da Ruby, foi uma eliminação polêmica, né? Uma eliminação polêmica porque a Ruby é uma queen muito boa, assim, sabe? Ela tem opiniões fortes, ela tem looks bons, sabe? Ela tem uma maquiagem interessante. E ela é uma presença muito forte. Tanto no workroom, quanto ali entre a gente na hora do almoço, no café da manhã, no hotel. Então, ela era uma presença muito forte. Então, ver ela sendo eliminada ali, né? Tipo, caramba, será que era para ela ter ido mesmo? Será que ela. E, porque, como eu falei, né? Uma coisa é o lip sync. A NASA arrasou no lip sync ali. A Ruby também arrasou. Particularmente, eu gosto muito mais do tipo de performance da Ruby. É a performance no carão, na dublagem, no Sim. drama, encarando o público, encarando a câmera. Eu gosto mais. Porém, eu acho que a NASA utilizou de elementos que são mais interessantes para um duelo, né? Para a câmera captar, que é a estrela, é o mortal, é a peruca, é a pirueta. Eu acho que para um jogo é mais interessante isso. Porém, eu gosto mais do tipo de performance da Ruby, por exemplo, que a Ruby entregou aí, né? Então, eu acho que no Lip Sync a Ruby saiu e foi isso, a NASA arrasou mesmo. Mas eu sinto que foi polêmica essa saída da Ruby, porque eu senti que as pessoas não tinham concordado muito com a ida dela ao Bottom, né? Então, tipo, tem muita coisa aí em jogo, né? Tem muita coisa em jogo para ser analisada. E aí rola toda aquela cena de choro ali no workroom da Maldita. Uma coisa, inclusive, que eu acho que seria interessante o público ver mais, que era essa relação delas. Porque às vezes fica parecendo, tipo, nossa, mas ela tá chorando tanto, elas eram muito amigas mesmo. Eu acho que eu não percebi, né? Tipo assim, muita gente comentando, né? E é isso, porque não cabe tudo no episódio, acontece muita coisa nos bastidores, acontece muita coisa entre a gente. Ali não cabe tudo. E o programa mostra o que é necessário para mostrar para a narrativa que eles estão entregando, querendo entregar ali mesmo, né? Para justificar as coisas, né? Antes da gente falar da Dallas e da NASA, considerando a tua eliminação e a eliminação da Ruby, tu acha que o Big Challenge conta mais para ir pro Bottom ou a Runaway conta mais para ir pro Bottom? Então, essa é uma dúvida que todas nós temos, né? Na verdade, assim. Porque eu sinto que no meu episódio contou a Runway, né? Eu não sei se era porque o tema era de supermodelos e era sobre passarela, exatamente, mas no da Diva, que foi o episódio anterior, eu sinto que eles falaram muito sobre o desempenho dela no clipe e não sobre a passarela dela, que inclusive eu acho aquele look lindo, look de vaquinha. Quando a gente se encontrou, eu falei, nossa, que look lindo, assim, que muito fofo. Eu nem imaginava que ela ia pro bolo naquele episódio, né? Elogiei o look dela, assim. Então tem isso, né? Às vezes tudo casa, né? Às vezes tudo conversa. Tipo, a NASA ter ido pro bolo no Snatch Game, eu acho que ela teve um desempenho fraco no Snatch Game. E na runway ali das filhas de Carmen, ela também não teve o melhor adereço de cabeça, foi questionado pelas outras. Então, acabou casando ali, né? E às vezes uma coisa puxa a outra, né? De tipo, tu perceber que a fulana não foi bem no desafio, e tu já começa a questionar o que ela tá usando também, né? Ah, já não foi bem ali mesmo, vou questionar o look dela. Ou então, quando ela vai muito bem no desafio, aí a gente talvez não questione muito, às vezes, o look que ela tá usando. Tem muita coisa em jogo, assim. E assim, realmente a gente não sabe. A gente não sabe como as coisas funcionam na cabeça dos jurados, né? Bom, para a gente finalizar aqui, queria muito agradecer a Tristan por esse bate-papo fantástico, né? Hoje a gente conheceu um pouquinho mais sobre ela, sobre essa arte fantástica de ser uma drag queen, de ter participado do Drag Race Brasil, de ter feito história, porque é a primeira temporada.
A primeira eliminada, que foi a Diva, vai ficar para a história como a primeira eliminada da primeira temporada, como a última que vai ganhar também. Eu tenho certeza que essa sua passagem pelo programa fez com que muitas drag queens se vissem você, né? Como uma drag diferente, como uma drag que pode usar barba, sim. Uma drag que pode ter esse estilo bacana e levar arte, independente se o rostinho tá peladinho, tá maquiado assim. Feminino ou Sim. não, né? E aí eu quero essa última pergunta. Qual o conselho que você dá para as aspirantes aí, a drag queens que desejam seguir os seus passos? A drag queen de Drag Race Brasil. Sim. Nossa, tem muita coisa aí, questões técnicas mesmo, né? Eu falo muito sobre essas questões técnicas e práticas, porque acho que foi algo que eu não consegui, foi algo que me pegou, né, nesse processo todo, assim. É, o que eu falo hoje é questão técnica. É, façam, construam o seu acervo para não deixar as coisas, né, para cima da hora do Drag Race. É, falando logo do princípio, assim, né, fazer uma audição, né, participar, fazer uma inscrição para o Drag Race. Falem sobre você. Tentem entender qual é o seu diferencial, sabe? Tentem entender que dentre milhares, centenas de inscrições, por que a produção vai achar interessante você para entrar naquele elenco ali? Qual é a sua diferença? Qual é o seu diferencial, sabe? Você arrasa na maquiagem, arrasa no look, arrasa no lip sync, beleza. Arrasa em tudo, mas o que você faz de diferente das outras? É muito importante a gente entender isso, porque a gente passa a entender, inclusive, o nosso lugar, né, na arte drag, o nosso lugar na cena que a gente vive. A partir de então, é construir acervo mesmo, não deixar as coisas para cima da hora. E assim, pensando também no pós-programa, né? No pós-lançamento do elenco, é um jogo, nós somos seres humanos, a gente falha, né? A gente arrasa muito em muita coisa, mas a gente também erra e a gente também falha. E a internet está aí para apontar esses nossos erros, as nossas falhas na nossa cara, né? Então é sempre muito importante a gente pensar na nossa rede de apoio, que são as pessoas que constroem as coisas com a gente, e entender que essas pessoas são as pessoas que sustentam o nosso fazer artístico mesmo, de forma sincera, com muito amor, carinho e afeto, sabe? Essas pessoas que são as pessoas, as verdadeiras pessoas que você deve dar atenção e tudo mais. Entender que a internet está aí e vai vir hate mesmo. E assim, uma coisa que eu carrego muito comigo é que eu sou um artista da presença. Eu sou da rua, eu venho da rua, né? Então, assim, não é a gente na internet que vai destruir, que vai apagar a história que eu construí na rua, entendeu? Então, tem muita coisa em jogo aí, mas é isso. Fortalecer a sua rede de apoio, entender quem são os seus, né? E construir acervo, minha filha. Porque tudo é caro, drag é caro. E não deixar as coisas pra cima da hora, né? Bom, a galera de casa, para acompanhar os trabalhos da Tristan, é só ir na rede social que tá aparecendo aí, né? Tristan Soledade, e você vem postando muitas coisas novas, bastidores, né? A agenda toda. Então é só seguir lá, né? Todas as redes sociais é Tristan Soledade. Em todas as redes sociais, só digitar lá. Bom, queria então te agradecer mais uma vez por tudo. Agradecer também a toda a galera que faz a assessoria do programa, Luana, o pessoal da Paramount Plus, da MTV. Então, que estão nos dando essa força, essa parceria bacana para que a gente possa conversar com as queens, né? A gente praticamente, nós somos o único canal que está conversando com as queens, está Olha batendo esse aí. papo, né? Então, a gente, por isso que eu tô convidei até o Yuri para especializar mais um assunto, pra gente poder falar coisas boas aqui. Acho que antes da gente terminar, antes da gente finalizar aqui, eu quero saber da Tristan para quem que ela está torcendo para ganhar. Nossa, seria muito difícil passar pela experiência do Drag Race sem não torcendo para quem eu já torcia antes, né? Eu até comentei mais cedo. Eu já era muito fã da Miranda, gente. Antes do Drag Race, sabe? Amo o trabalho dela. E assim, uma coisa que eu falo lá no Meet the Queens, né? Que é, para ser a primeira drag superstar do Brasil, tem que ter um comprometimento histórico com a arte drag no Brasil, sabe? Porque eu entendo que o nosso fazer artístico nunca é só. A gente tem que carregar outras com a gente, porque a nossa história é coletiva, né?
E uma fala que a Elke Maravilha fala isso, né? A história da drag, o papel da drag queen, o papel transformista é contar histórias, sabe? Sim. Por isso é importante a gente tentar entender e ser consciente da história, da nossa história quanto comunidade LGBT. Então é por isso que eu sou muito fã do trabalho da Miranda, né? Porque ela faz isso, ela apresenta, ela vem do teatro, sabe? Ela fala, eu sou uma transformista, né? Ela usa esse termo que eu acho muito importante, porque a transformista é brasileira, sabe? É aqui que a gente entende como é a cena do transformismo, que um dia passou a se chamar de drag aqui no Brasil. Então tem muita coisa aí em questão. Então, gente, eu sou Team Miranda, até se eu não estivesse no Drag Race, eu já estaria torcendo por ela, entendeu? É isso então, Trissa. Muito obrigado pelo bate-papo. A gente foi mais de 1 hora. Quando o papo é bom, vai rendendo, né? Se a gente não tivesse mais compromisso, a gente ficava mais, tirando mais dúvidas. Então, te espero, então, para te ver no final, né? Na festa em São Paulo, com todas as queens, né? Vai ser a grande final. Então, te espero você aqui em São Paulo para a gente poder se ver. E é isso. Então, muito obrigado Muito por tudo. obrigado também. E. Obrigado pela conversa, vocês dois pela conversa, pelo papo. Eu ficaria horas aqui conversando, então me chamem mais vezes para conversar sobre isso. Me acompanhem nas redes sociais, porque eu também estou sempre compartilhando muitas informações, histórias e curiosidades sobre os meus looks também, sobre as coisas que eu levei para o programa e Sim. coisas que eu não consegui levar também. Inclusive, o episódio dessa semana tem curiosidades sobre alguns lookzinhos legais, O então. episódio de quarta, né? De De quatro. quarta. Como vai esse vídeo tá indo hoje, quinta, então é o episódio de ontem. Isso. Isso. Então, eu tô perdido no tempo. É isso. Então, me acompanhe nas redes sociais para saber essas curiosidades dos looks e opinião mesmo, né? Sim, Vamos claro. conversar sobre o Drag Race. O Drag Race vai acabar daqui a algum tempo, né? A gente está entrando na reta final aí, mas a nossa vida como artista, a nossa carreira vai continuar por aí. Então, vamos tentar sempre fortalecer, porque se tratando do Brasil, o buraco é muito mais embaixo, né? Sim. A gente é amigo de produtor, de contratante, então a gente saiu do âmbito só de ficar consumindo drag race de fora. Sim. Agora é a hora de fazer a cena acontecer aqui, para impactar diretamente a vida de amigos e amigas e conhecidos. E é isso, gente, é o nosso momento, é agora. Yuri Barcelos, muito obrigado mais uma vez pela participação. E a galera aí de casa que quer assistir aos vídeos no TikTok, como é que faz, Yuri? É só me seguir aqui embaixo, Yuri Barcelos ou Yuri.Barcelos, me encontra. E também quero agradecer a Tristan. Esse tempo de conversa foi muito bom. Foi tão curtinha a participação no reality que Sim. aqui conversando eu fiquei assim abismado pela profundidade do teu talento e teu conhecimento desse universo. Parabéns. Ai, muito obrigado. É sobre isso mesmo. Vamos continuar. Bom, e a galera de casa que está acompanhando, então, muito obrigado pela participação de vocês, por mais uma vez estarem conosco aí nesse bate-papo fantástico, tá? Se inscreva no nosso canal, clique no sininho para sempre receber notificações de novos. Seja membro também, ajude o canal a crescer, né? A ter investimento e fazer os bastidores de grandes eventos. E, claro, acesse o nosso site mundotv.com.br. Meu muito obrigado para todos vocês que acompanharam. Terça-feira que vem, né, a gente mudou o dia aí desse bate-papo para a gente entender que a gente tendo esse bate-papo na terça, na quarta-feira tem episódio novo, então faz muito mais sentido. E o horário às 7 horas da noite, ok? Então, muito obrigado a vocês, obrigado a toda a galera da Paramount Plus, a Luana, todo mundo que está envolvida nesse projeto. E a gente se encontra semana que vem com mais um bate-papo com alguma outra convidada que é super. Um beijo, um pedaço de queijo. Até semana que vem. Tchau, gente.